Campeonato Brasileiro, o Giovani atuando pelos lados, né? Quando estava machucado jogava o Marquinhos Gabriel, hoje o Paulinho faz esse papel. Lucas Lima tentou o passe pro Joel e o corte para lateral. Inédito, pioneiro e que, se der certo, pode abrir um novo modelo de negócios no futebol brasileiro. Luizinho ganhou a dividida, vai embora o Bahia. Luizinho se mandou, o Hernani está impedido, por isso ele segurou. Abertura para o Danilo Pires, ele vai no fundo, cruzamento, passou pelo Hernani. Sendo o titular, os dois negociados. Então são cinco peças importantíssimas que o Santos não tem hoje. Duas vendidas e três poupadas. Que bola do Danilo Pires para o Luizinho, rolou! Era para o Hernani! A domina, o Santos vem de novo para a pressão, mandou para a entrada da área o Lucas Lima. Aí facilitou o corte. Tem jogador do Bahia caído lá, hein? Vem contra-ataque, Luizinho, tira o Luizinho. Mas aí o passe saiu curto, o Thiago Maia brigou, o Luizinho retomou, o Thiago Maia ficou caído, o lance seguiu, o Danilo Pires tentou enfiar pro Hernani. Voltou, continua caído o Thiago Maia, o pessoal não parou o jogo não. Danilo Pires abriu pro Luizinho, cruzamento, Vanderlei. Gustavo Henrique afastou. João Paulo fez a matada, vai para cima do Vitor Ferraz de novo, tenta o cruzamento, bola levantada, Danilo Pires subiu, defesaça! Thiago Maia, passe errado, Rainer, lá vem Bahia de novo, Rainer, bola no alto, vamos ver essa chegada do Douglas Pires, tentou passar pelo Caju, caiu, pênalti! Pênalti do Caju em cima do Zeca. Passe curtinho, Lucas Lima de novo. Fosse num jogo valendo mesmo, pelo que a gente está desenhado no campo, eu diria que as substituições, o Zé Roberto bem no lugar do Edinho. Mais uma vez o Bahia tenta. Bola passando pelos pés do Danilo Pires. Rainer cruzou para a área, canelada na bola. 1-0 Bahia. O Rainer aparecendo naquela situação que a gente tinha comentado antes, né? Que é sempre chamada cheiro de goleada no ar. 2-0 Bahia. Dois gols em 3 minutos, né? E já vem de novo. Flamengo de Guanambi. Se fosse um lutador de boxe, estava grogue. Tomou dois gols. Uma pancada no peito. Já está de volta. Quase 26 minutos do primeiro gol do Flamengo de Guanambi na elite do futebol baiano. O histórico para o time do interior. E bem na Arena Fonte Nova. Paulo Roberto. Aí vai passar. Aqui embaixo da tela, pedindo bola, recebeu. Cruzamento para trás, a chance, Hernani. A chance é boa. 4 contra 3. Agora a defesa vai se recompondo. Danilo Pires abriu. Cavadinha é boa. Não alcançou o Edgar Júnior. Edgar Júnior. Rômulo de primeira. Para dar dinamismo. Cruzamento. Afasta mais uma vez a defesa. Danilo Pires. Ficou difícil para finalizar. Danilo. Cruzou para a área. Tirou a defesa. Sobra Zé Roberto. Tem a chance. Subiu Rômulo. Ajeitou Danilo Pires. Lançamento na frente. Principal competição do futebol brasileiro nesse primeiro semestre. Boa roubada de bola aqui do Rainer. Aí o Saiu jogando errado. Boa recuperação. Vem-se embora. Alan Vieira aqui pela esquerda. Olha o Santa. Por baixo, boa recuperação ali do Danilo Pires. E o Bruno Reis. Vamos ver. Em Santa Cruz. Danilo Pires de longe. Paredão da a linha de fundo. Que passe para entregar a bola para o Bahia. O Bahia tá prontinho para mais contra-ataque aí, ó. Pode ser agora. Hernani dominou, deu o tapa, muita força. E é ele quem vem para cobrança de falta. Levantamento do Alisson lá no segundo pau. Rebote do João Paulo, tentou engatilhar. O Doriva tava em cima, ficou reclamando. Ficou reclamando o Doriva. Inversão de bola. Subiu para dividir. Bela dividida agora do Danilo Pires. Hernani foi pro chão. E o árbitro vai pegar a falta. Gols perdidos no segundo. O time do Santa Cruz teve mais volume, criou mais chance, mas não conseguiu fazer. O time do Bahia foi eficiente. Primeiro tempo, golaço do Juninho. Ainda está sentindo o gol que tomou. Epa! Olha só, chegou bem ali o Danilo para tomar a bola.
Recebeu a devolução, Danilo Pires no levantamento, vem Luan de primeira, defendeu o goleiro. O Tombense já fez as três, né? O Atlético pode fazer mais uma. E o Tombense chega. Sobrou a bola no Joilson. Rolou, vem o cruzamento. Vai passando. O Lucas Silva cortou, bateu em cima da marcação. A presença importante ali do volante Danilo Pires. E voltou o jogo. 33 minutos. Pressiona o Atlético querendo o terceiro chute, vem de longe, a bola passou zunindo à direita do gol do Darley, numa bomba do Danilo Pires. Que susto! Independência, e na última rodada pega o Boa Esporte, fora de casa. Olha aí a chegada, arriscou Danilo Pires. Aperta bem na marcação. A equipe do Atlético retoma a posse de bola de longe, arriscou o Luan. Gedeilson. É. Deu pra ouvir ali o técnico, acho que foi o técnico falando, né? O Felipe Lucena, que tá substituindo hoje ali o Júnior Lopes. Olha o Tombense tentando chegar, o Lucas jogava em direção à área, ele reclamou ali de um toque de mão, né? Wilson, experiente, Joilson. Boa, Jô, vai jogar. Aí ele domina. Jogador que já passou por Grêmio, Botafogo, São Paulo. Torcedor pega no pé. É, o torcedor não brinca, não, né? Ele é exigente demais. O time tá ganhando, ele não larga o pé do Emerson. Que coisa. Tá administrado, lógico que 1-0 é um placar muito magro. Mas um time que vem desgastado aí, né? Na sequência de jogos, é sempre importante dar uma cadenciada, né? Gol importante, saindo na frente. E chega no ataque agora com o Patrick. Tocou o chute do Cárdenas. Wagner, Lucas Silva, Rafael, André Gava, Jean, Jonathan e Eric. Opções não faltam. São 12 jogadores do Tombense no banco. E olha o Atlético chegando com o apoio do torcedor. O Lua tenta. Bola chega lá no Emerson. Aí o Danilo Pires. Joga aqui pro Patrick. E quem vai cobrar a falta é o Danilo Pires. Cruzamento feito, toque de cabeça. Como que acertou de raspão o fotógrafo? Acréscimo de 3 minutos. Carlos ganhou a jogada. O Atlético vem, levou a vantagem. O Atlético chega, Carlos, sai o cruzamento pro gol! Começa mais atrás com o Leandro Donizete. Limpa a jogada, faz a abertura. Danilo Pires, tem o Patrick para jogar, é para ele. Patrick trouxe para o meio, Patrick jogou a bola para o Michael Suel. E a bola sobra com o Fábio, se enrolou ali o Fábio, a chance do Rafael Carioca. Santos outra vez com o Michael Suel. Inverte a jogada lá pelo lado direito. Chega bem o Danilo Pires, Patrick passou, ele limpou, bateu para o gol e a bola saiu. Arriscou de fora o Danilo Pires. Escanteio cobrado. Henrique tirou. Carioca abrindo na direita. Patrick conseguiu fazer o cruzamento que o Paulo André estava lá para interceptar. Dando o Fábio ali. Danilo Pires fez o cruzamento muito alto. Michael Suel está na jogada. Gemerson também, foi ele que cruzou. Passe mais atrás para o Luan, dominou o Luan, bateu colocado e a bola saiu. A marcação do contra-ataque, Danilo Pires está autorizado. Zagueiros do Atlético lá na área, da Caldense, a bola vem pelo alto, toque de cabeça do Luan, passou do lado da trave e levou perigo. Joga em casa, levantou para a área, Vitor pegou, já sai jogando. Meteu a bola para o Danilo Pires, vai avançando. Em velocidade, acompanha Yuri. Danilo Pires passou também pelo Jefferson Feijão. Tentou o cruzamento, bateu para a área. Escorregou o Plínio. 7, terminou 9-1 para o Atlético. É, foi a maior goleada do Atlético em cima da Caldense. A Caldense venceu o Atlético nos anos 90 por 5-2 no Estádio Independência. A maior goleada aplicada pela Caldense no Atlético. Os dois times já fizeram recentemente também uma das semifinais do Campeonato Mineiro. Aí vem
O levantamento do Patrick. Dominou Danilo Pires na grande área. Girou, cruzou, Rodrigo. Sétima rodada, Campeonato Mineiro, Caldense e Atlético. Ele levantou a bola já. Devolveu de cabeça ali na frente o Michael Suel. É correndo, na verdade, o Danilo Pires. E agora falta em cima. Marcelinho, Luiz Eduardo protege. É de Carlos por trás. A sobra é do Nadson. E a partindo lá o Rafael Esteban. O Nadson prendeu a bola em demasia. O Rafael Quadras, Esteban. Quadras, a NBA chegou ao Sport TV. Chegou bem ali o Danilo Pires para fazer o corte. Abre na direita com o Carlos César. Ele devolve. O César lá pelo lado direito, prefere o jogo pelo meio para o Danilo Pires. Ele bate bem de fora da área. Danilo levou a falta, que é perigosa. Cartão amarelo para o Thiago Santos. Você está conferindo aí a classificação de momento da Série B do Campeonato Brasileiro. Santa Cruz em quinto lugar e vai chegando. Gol! Fazer a festa do torcedor do Santa outra vez aqui na arena. Um chute cruzado, um chute forte para tirar o sorriso do garotinho tricolor na arquibancada. O passe do Natan bateu pro gol com um desvio na marcação. Danilo Pires faz o segundo pro Santa. Santa Cruz 2, Vila Nova 0, Marquinhos. Agora funcionou, Rodrigo. Que a gente vinha falando durante todo o primeiro tempo. A jogada pelo lado direito. Tabela do Natan com o Danilo. Chegou forte, fez a ultrapassagem. Bateu, contou com a sorte. Mas 2-0 Santa Cruz. Sexto gol do Danilo na Série B. Danilo Pires. Natan. Aí Wesley, devolução de bola para o Natan. Ela chega no Danilo Pires. Faz o lançamento Danilo para o Thiago Costa. Chegou! Conseguiu cabecear. Mais uma do Santa. Está posicionado já o Danilo. Danilo Pires. Levantou na área. Cabeçada! Gol! Na marcação, Radamés conseguiu tirar. Volta com o Santa. Sandro Manuel para o Danilo Pires. Está aí o autor do segundo gol do Santa. Passou ali na marcação do Cristiano. E é pênalti! Tá um pontinho aí do Avaí, o time do Santa. Léo Gamalho com Danilo Pires. Vila Nova, que é o 19º. Aí o detalhe do Diogo Marques. Já recupera o Santa. Danilo Pires com Tony. Volta a bola, Everton Senna. Lançamento na direção do Gamalho. O desvio de cabeça. Chega ali o Danilo, bateu! Gol do Santa! Danilo Pires faz a festa do torcedor tricolor outra vez aqui na arena. O Santa Cruz avassalador. Abre 2 gols de vantagem. O lançamento partiu lá de trás. Léo Gamalho só desviou. Deixou o Danilo Pires na boa. Bateu cruzado. E ela morreu mais uma vez no gol do João Carlos. É o segundo do Santa. 2-0, Marquinhos. Não deu nem tempo pro Boa Esporte tentar uma reação. Chutão, Léo Gamalho dá a casquinha. E o Danilo Pires aproveitando bem na velocidade. O Sandro Manuel movimenta o time do Santa. Keno pede na frente, o Thiago Costa vai para a jogada, Danilo Pires, chegou a bola no Keno, o Santa Cruz tenta chegar ao gol do Boa. Falta Thomas, perna esquerda, levantou, conseguiu afastar dali o Thiago Costa. Caiu no Danilo, se enrolou, volta a bola com o Josa, Danilo recuperou. Agora o Santa vai tentar o contra-ataque, lançamento do Tony. Sai na base do chutão o Boa com o Marinho Donizete, Bileu. Só escorou ali o Danilo Pires. Tony ganhou a dividida, ficou com a bola, devolução para ele. Outra vez Bileu, olhou para a área, Léo Gamalho tá pedindo lá na grande área, preferiu a jogada com o Keno. Ela chega no Danilo, outra vez a bola com o Bileu e é pênalti! Tem ao lado ali o Wesley, o Wellington também foi mal, Wesley recupera e tome lançamento do Wesley.
Danilo Pires. A chegada do Santa é boa pela direita, olhou para a área, pintou o cruzamento, João Carlos afastou. Fez a jogada para cima do Tinga, Léo Gamalho com o Keno, funcionou a tabela, Keno tenta achar espaço, a defesa se atrapalhou toda ali, o Josa. Ainda o Santa, Danilo Pires, uma pancada para a defesa do João Carlos. Douglas, rapidinho por Edmilson, o alemão se antecipa. Aí caiu para o Danilo Pires, chega Léo Gamalho, rapidinho Wesley, lá na esquerda com o Thiago Costa. Botou na frente, saiu da marcação, olhou para a área, vem cruzamento, Martin Silva. O pernambucano, campeão da Série C com o Santa. E aí vem o Tony, Léo Gamalho na área, tentou por baixo, Douglas Silva tira. Vai ficar com a sobra Danilo Pires, conseguiu arrumar, o Wesley tirou o guia azul, bateu pro gol. Boa jogada, Pileu. O Vasco é muito mais do que finalização, né? É realmente ter a bola do meio campo para frente para poder criar jogadas, para poder fazer com que os seus jogadores passem do meio campo para frente, né? Então tem que segurar um pouquinho a bola ali, mano, pro lateral. Vamos ver o que é que faz o alemão. Lançamento lá no Thiago Costa. Chegou Danilo Pires, ia passando o Keno, Danilo limpou pro meio. Falta do Rodrigo. Tá na frente, mas toca errado. Danilo Pires. Falta do Thales. Vive para as próximas rodadas, hein? Ceará e Santa Cruz, América de Natal e Vasco. Léo Gamalho, Danilo Pires. A jogada é boa. Cortou para o meio e bateu para o gol. Martin Silva. O Vinhazo volta. Hoje a ser titular com o time do Vasco. Volta de suspensão. Pediu a falta, não teve falta no Guinha Azul, não. Tem Danilo Pires. Bola para Léo Gamalho na hora de fazer o domínio. Falta do Marlon. Bola, perdão. Magno Cruz tentou a jogada. Alemão foi no carrinho e tirou. Sandro Manuel. Lançamento bom aqui do Danilo Pires. Keno, ele é veloz. Tem espaço ali o Julinho. Bola muito forte, mas chegou nela o Wesley. Danilo Pires. Passou o Tony. Danilo preferiu o cruzamento. A bola foi direto pro gol. Wilson Keno. Jogada na frente. Danilo Pires. Apertou o Geandro. Ainda o Pires. Bom passe no meio. Wesley tem a possibilidade do chute. Gol! Sobrando com o Mota que bateu em cima da marcação do Tony. Magal. Chegou o Danilo Pires. Estamos ali dos 10 minutos, primeiro tempo de jogo aqui no Arruda. 0 Santa Cruz, 0 Bragantino. Santa tenta chegar pela esquerda na velocidade. Para acordar a sua torcida e principalmente acordar o time do Joinville, né? Os jogadores que estão dentro de campo, que até o momento o Santa Cruz está melhor postado. Aí Wesley, esse bom toque ali para o Natan, enfiada de bola na esquerda, pequeno. Cruzamento, é boa bola, o toque pro gol! Gol! É teu, amor! É teu! Do Santa! De Danilo Pires aos 7 minutos do segundo tempo. Vibra o torcedor Cobra Coral aqui em Santa Catarina. Que bela jogada do Keno, hein? Chamou para dançar ali o Murilo. Mandou o cruzamento, veio de trás só para escorar o Danilo Pires. Por outro ângulo, gol do Santa Cruz. O Santa veio mais ofensivo para o segundo tempo. Entre as pernas de Ivan, o Santa marca. Sai na frente, 0 Joinville, 1 para o Santa Cruz. Próxima sexta tem Vila Nova e Joinville, 7:30 da noite. Jogo exclusivo do Premier Futebol Clube. Tentando chegar ao ataque o Santa. Cruzamento no corpo do Léo Gamalho. Fora de casa. E aqui o Joinville corre atrás do gol. Cruzamento. Fernando Viana. Tentou cabeceio e cortou a zaga do Santa. 59 gols. Com esse de hoje chegou a 60. E sofreu 41 gols. É um time que marca, mas que sofre muito. Olha o Kleber. Soltou. Vai pintar. Gol! Santa Cruz!
O Kleber Alves salvou na primeira. E na volta, o Danilo Pires, camisa número 8. Cruzamento da esquerda do Léo Gamalho, desvio. Kleber Alves bem que tentou salvar e na sobra o Danilo esperto. Só mandou lá pro fundo do gol, empatando o jogo. Deixando tudo igual aqui no Serra Dourada. Danilo, camisa 8. Agora, Vila Nova tem falta. Mandou seguir ali o árbitro, Radamés. Tentou a abertura aqui na esquerda. Entregou um presente de graça ali pro Santa Cruz, que vem pra puxar o contra-ataque. Ainda o Danilo. Léo Gamalho pediu ali um pouquinho mais de calma. Correia e Vila Nova às 9 da noite. Jogo exclusivo do Premier Futebol Clube. Vem o Santa. Abertura lá na esquerda, cruzamento na segunda trave. A marcação, levou para o pé esquerdo, Wesley. Ninguém aperta, o Márcio Azevedo reclama que é a marcação mais coladinha. Olha o Santa Cruz, tem espaço o Renatinho, cruzamento. A bola rasteira, ficou fácil ali para partiu para a cobrança ali, Wesley. Olha a cabeçada na trave, Kleber, a sobra, Kleber Alves de novo, salvou o Vila. Ele vai aquecendo, com seu moicano todo colorido ali, ó. Realmente é uma figura, o Flávio Cassarrato. Olha a cabeçada, vai direto para fora.